Capítulo 4 – A Ilusão da Insuficiência. Esta é a quarta ilusão. A insuficiência existe. Ela provém da terceira ilusão, pois sem a ideia de desunião, a ideia de insuficiência não se sustenta. Se existe apenas uma coisa, e essa uma coisa é tudo que há, não pode haver insuficiência de qualquer espécie, porque essa uma coisa é tudo, e sendo assim, ela é suficiente para ela própria. Esta é uma declaração da natureza de Deus. Essa não é, entretanto, a experiência dos seres humanos, porque os seres humanos se imaginam separados de Deus e também separados uns dos outros. Nenhum ser humano, porém, está separado de Deus, uma vez que Deus é tudo que há. Por isso, seres humanos não estão e não podem estar separados uns dos outros. Esta é uma declaração da natureza dos seres humanos. Descrevi a terceira ilusão como a mais poderosa de todas, e é verdade. Ela teve enorme impacto nas suas experiências cotidianas. Mais significativo ainda é que a crença na separação levou vocês à ideia de que não há o suficiente. Quando havia apenas uma coisa, e vocês sabiam que eram essa uma coisa, sempre souberam que havia o suficiente. Vocês sempre foram o suficiente. Mas quando decidiram que havia mais de uma coisa, e só então, tornou-se evidente que não havia o suficiente da outra coisa. Essa outra coisa que vocês pensam que há é a essência da vida. No entanto, vocês são a vida e aquilo que a vida é, que é o próprio Deus. Mas quando vocês acham que existem separados de Deus, imaginam que são diferentes de Deus, que é a própria vida. Talvez achem que são aquilo que vive, mas não se imaginam como a própria vida. Essa separação entre Deus e a vida é o que vocês chamaram de expulsão do jardim do Éden. Subitamente, onde antes havia a vida eterna, existe agora a morte. Subitamente, onde antes havia a abundância, agora não há o suficiente. Subitamente, parece haver muitos aspectos da vida competindo pela própria vida. Isso só existe em sua imaginação. Vocês chegam a se imaginar competindo com os pássaros, com as abelhas, com todos os demais seres vivos e com todos os seres humanos. Disseram-lhes que exercessem o domínio, mas vocês decidiram que isso significa dominação. E iniciaram uma guerra com a natureza e com a ordem natural das coisas. Usaram a ciência e a tecnologia para alterar, inverter e manipular a natureza, que estão lentamente destruindo. Vocês já são o que procuram ser, eternos, ilimitados e um com todos. Mas não se lembram disso e tentam subjugar a vida, achando que assim podem ter uma vida mais abundante, e nem ao menos percebem o que estão fazendo. Todos querem a vida e tudo o que a sustenta. E como acham que são separados, tem medo de que possa não haver vida suficiente para todos. Em decorrência desse medo, criaram outra realidade imaginária, a morte. Uma vida que vocês pensavam que fosse eterna, até imaginarem a separação,
jamais lhes ocorreu que não existiriam para sempre. Parece agora ter um começo e um fim. Essa é a ilusão da insuficiência levada ao mais alto nível. A experiência da vida, começando e terminando, nada mais é do que o início e a dissolução da ideia que vocês fazem de vocês mesmos como separados. Vocês podem não saber isso conscientemente, mas num nível mais elevado está sempre claro. É nesse nível mais alto que vocês procuram encerrar a experiência da separação, para lembrar a vocês mesmos que criaram essa ilusão. Embora já tenhamos feito isso muitas vezes, essa é uma boa oportunidade para novamente discutirmos por que vocês a criaram. Vocês criaram a ilusão da desunião para experimentar a realidade da unidade. Só se pode experimentar uma realidade quando se está fora dela. Quando vocês são parte do todo, não conseguem se sentir como todo, uma vez que não há mais nada. Na ausência do frio, não há o quente. Na ausência do alto, não existe o baixo. Se tudo é baixo, então nada é baixo, porque baixo não existe como algo que possa ser conhecido. Pode ser só uma ideia, nunca uma realidade experimentada. Do mesmo modo, na ausência da desunião, não existe a união. E nesse contexto, não será possível se conhecerem como quem realmente são. Contudo, é nosso desejo nos conhecermos como quem realmente somos. Assim, devemos primeiro criar a experiência de quem não somos. Como não podemos criar essa experiência na realidade definitiva, devemos fazê-lo por meio da ilusão. Desse modo, podemos experimentar quem realmente somos, o todo, o uno e único. Nós somos o coletivo, a realidade única em forma múltipla. Assumimos a forma múltipla para que pudéssemos perceber e experimentar a glória de nossa realidade única. Essa é uma explicação simples do objetivo da relatividade, que lhes transmiti muitas vezes em nosso contínuo diálogo. Repito-a neste momento, para que vocês possam entendê-la perfeitamente, para que possam acordar de seu sonho. Até que acordem de seu sonho, a ilusão da desunião da vida procurará uma necessidade consciente de sobrevivência. Antes da separação, ninguém jamais questionou a sobrevivência. Só quando se afastaram da vida, eu, e se imaginaram separados, a própria vida se tornou aquilo de que não havia o suficiente. Vocês começaram, então, a tomar decisões sobre o que deviam fazer para sobreviver, para ter mais vida. Isso se tornou sua principal meta, seu novo instinto básico. Chegaram a começar a pensar que se uniam aos outros para garantir sua sobrevivência como espécie. Perderam de vista o fato de que se uniam em resposta ao único instinto real, o amor. Deram ao seu novo instinto básico o nome de instinto de sobrevivência, apoiados na ideia de que poderiam não sobreviver. Essa ideia é falsa, pois sua sobrevivência está garantida, para sempre e mais além. No entanto, vocês não se lembram disso e, portanto, acham que não há vida o suficiente, já que existem tantos aspectos da vida competindo por ela. Essa é uma visão. Vocês se imaginam competindo com a outra essência da vida pela própria vida. Estão competindo com o seu próprio eu para ter mais do seu eu. Sua crença na insuficiência levou-os à conclusão de que não há o suficiente de Deus. Não apenas não há vida suficiente, o que vocês traduzem em crença na morte, e não apenas não há o suficiente da essência da vida, o que vocês traduzem em crença na falta. Como não há o suficiente daquilo que criou a vida, o que vocês traduzem em crença num Deus limitado. Todas as coisas, essas coisas, são limitadas. É preciso competir por elas,
e vocês estão destruindo seu planeta e a si mesmos em nome dessa crença. Estão se destruindo nessa competição por Deus que vocês chamam de religiões. Estão se matando, tentando aniquilar civilizações inteiras em sua insana competição por Deus. Vocês não querem admitir que estão fazendo tudo isso porque seria reconhecer que pode haver algo errado em sua maneira de ver a vida e o mundo, e particularmente na maneira de ver Deus. E isso vocês não aceitam. Essa aceitação exigiria enorme humildade, e a humildade não faz parte atualmente da grande parte da filosofia ou da teologia de seu planeta. Suas teologias, em particular, têm sido extremamente arrogantes, proclamando ter todas as respostas, não deixando perguntas sem respostas e não alimentando quaisquer dúvidas. Algo, porém, não vem dando certo em relação a essas crenças. A ideia de que não há o suficiente de Deus, da essência da vida, da própria vida, levou a mais do que uma simples competição. Levou à repressão brutal, à supressão e à depressão em massa. As religiões reprimiram a indagação franca e honesta. Os governos suprimiram os dissidentes e, em consequência disso, milhões de pessoas vivem em depressão, tanto econômica quanto psicológica. Tudo isso surgiu da ideia de que a insuficiência existe, pois a suficiência seria a solução. Se achassem que há o suficiente para todos, não haveria mais comportamentos autodestrutivos, não aconteceriam as lutas por recursos, as disputas por Deus. Mas não há o suficiente. Vocês são claros a esse respeito. Se não há o suficiente, como obter o suficiente? Para garantir a sobrevivência sem matar e disputar, havia claramente uma falha nessa quarta ilusão. Isso deveria ter revelado o quanto era falsa a noção de insuficiência. Mas os seres humanos sabiam, num nível muito profundo, que não podiam abrir mão da ilusão, sob pena de perderem algo essencial. Uma vez mais, eles estavam certos, mas uma vez mais, cometeram um erro. Em vez de ver a ilusão como ilusão e de usá-la para o fim a que se destinava, acharam que tinham de corrigir a falha. Foi, portanto, para corrigir a falha da quarta ilusão que a quinta ilusão foi criada. Capítulo 5 – A ilusão da exigência. Esta é a quinta ilusão. A exigência existe. A exigência da insuficiência levou rápida e inevitavelmente à ideia da ilusão seguinte. Se houvesse bastante de tudo, nada precisaria ser feito para se conseguir o que se desejasse ou necessitasse. Apenas estenderíamos a mão e tudo estaria ao nosso alcance. Mas não foi assim que os seres humanos decidiram que seria. Eles disseram, não há o suficiente. Agora se depararam com a questão, como conseguir o suficiente? Como nos capacitarmos para isso? Imaginaram que seria preciso fazer algo para obter aquilo de que não havia o suficiente, algo que lhes permitiria reivindicar sem discussão. Foi a única maneira que encontraram de conseguir que tudo, inclusive Deus, fosse dividido a seu favor, sem matar ou entrar em disputa. Imaginaram que essa seria a exigência. Disseram a si mesmos que bastava atendê-la, fosse ela qual fosse, essa ideia permanecesse firme até hoje. Se mudou, foi para se tornar mais forte. Vocês acreditam que, fazendo o que necessitam fazer, poderão ser o que quiserem ser. Se quiserem ser felizes, se quiserem ser seguros, se quiserem ser amados, haverá coisas que deverão fazer. Não poderão ser tudo isso a menos que tenham o suficiente. E não poderão ter o suficiente a menos que façam o que for necessário para ter o suficiente,
para se capacitar para ter o suficiente. É nisso que acreditam, e porque acreditam nisso, elevaram o fazer ao mais alto posto em sua cosmologia. Até Deus diz que é algo que devem fazer para entrar no céu. Foi isso que concluíram. Essa é a exigência. Observem que tudo isso se baseia na terceira ilusão, a de que estão separados. Quando havia apenas um de vocês, havia sempre o suficiente, e assim, não era necessário fazer nada para ser qualquer coisa. Essa ideia de separação era baseada na segunda ilusão, a de que o fracasso existe, porque Deus deixou de conseguir o que queria, separou dele todos os seres humanos. E o fracasso se baseou na primeira ilusão, a de que a necessidade existe. Na verdade, há apenas uma ilusão e todas as outras são variações dela. Tudo é um desenvolvimento da única ilusão, com diferentes matizes. Assim, a ilusão da exigência nada mais é do que um olhar diferente sobre a ilusão da necessidade. Do mesmo modo, a ilusão da insuficiência é uma avaliação diferente da ilusão da necessidade. Assim como a ilusão do fracasso e todas as ilusões dos seres humanos. Vocês verão claramente, à medida que forem explorando as ilusões, que cada uma delas é consequência das anteriores. É como observar um balão sendo inflado. A afirmação da espécie humana de que há uma exigência que deve ser atendida para se obter aquilo que não existe em quantidade suficiente, inclusive o amor de Deus, provou ser uma das mais importantes decisões tomadas pela raça humana. Ela gerou listas e séries inteiras de regras e regulamentos, diretrizes e procedimentos, leis de Deus e leis da humanidade, segundo os quais vocês imaginam que devem pautar suas vidas. Vejamos alguns dos comportamentos que vocês acham que devem adotar para terem uma boa vida na Terra. Serem bem comportados, não serem mal criados, obterem boas notas e chegarem à universidade, conseguirem um diploma e um bom emprego, casarem e terem filhos, serem bons pais e darem aos filhos mais do que tiveram, serem calmos, serem obedientes, não praticarem más ações, ou pelo menos não se deixarem apanhar, obedecerem aos líderes, não fazerem muitas perguntas e nunca fazerem as perguntas erradas, fazerem todas as pessoas felizes. E vejamos outros comportamentos que vocês decidiram adotar a fim de agradar a Deus e entrar no céu. Não fazerem nada errado e esquecerem que não serão apanhados porque serão. Se fizerem algo errado, pelo amor de Deus, peçam perdão e prometam nunca mais fazer de novo. Serem comportados. Não se divertirem sozinhos. Não se divertirem com ninguém, tampouco, não daquele jeito. Na realidade, nada de muito prazer. Tentem se lembrar de que todos os prazeres do corpo são, no máximo, desvios daquilo que vieram fazer na Terra e, no mínimo, pecados absolutos contra Deus. Se tiverem de ter prazeres, não usufruam deles. Não gostarem de dinheiro. Não gostarem de chamar atenção. Não gostarem de sexo. Acima de tudo, não gostarem de sexo. Nunca jamais terem uma relação sexual fora do casamento e nunca jamais amarem mais de uma pessoa daquele jeito. Se tiverem de ter sexo por qualquer motivo diferente da procriação, sentirem-se constrangidos, não se sentirem livres ou desinibidos para usufruir dele. Não considerarem o dinheiro algo realmente agradável. E se ganharem muito dinheiro, assegurarem-se de que irão distribuir a maior parte dele. Acreditarem no verdadeiro Deus. Pelo amor de Deus, acreditarem no verdadeiro Deus. Pedirem perdão e misericórdia a Deus por terem nascido imperfeitos
e pedirem a ele que os ajude a atender às condições necessárias para serem novamente amados. Os seres humanos têm várias outras crenças. Relacionamos apenas alguns exemplos. Isso é o que vocês devem fazer. Essa é a exigência. Quem estabeleceu essa exigência? Quem a colocou em vigor? Vocês dizem que fui eu. Vocês declararam que Deus foi o autor. E como não há Deus suficiente para todos, vocês precisam me invocar a fim de se justificarem por se terem declarado vencedores em suas competições. Vocês declaram, então, que a sua nação é a única protegida por Deus, que vocês são o povo escolhido, que praticam a única fé verdadeira. Vocês me invocam e o fazem de forma arrogante e feroz, porque sentem que, se podem me invocar, podem invocar qualquer outra coisa em meu nome. Vocês vêm fazendo isso há séculos, brandindo alto seus livros, suas cruzes e suas bandeiras para justificar a conquista, por quaisquer meios necessários, do que não existe em quantidade suficiente, inclusive a morte. Chegaram ao ponto de denominar esse acontecimento de Guerra Santa, tentando fechar feridas em sua alma, enquanto abrem feridas nos corpos de outros. Vocês executaram os atos mais ímpios em nome de Deus. E tudo isso porque pensam que eu faço uma exigência que devem cumprir a fim de receber meu amor e toda a essência da vida. Como acreditam que existe algo que devem fazer, se empenharão para descobrir o que é e, em seguida, para cumprir seja o que for. As realizações se transformarão em seu Deus. Na realidade, já se transformaram. No entanto, se ter bom comportamento lhes traz felicidade e lhes permite ir ao encontro de Deus, porque o esforço para ter esse bom comportamento os faz tão infelizes e tão obviamente parece afastá-los de Deus? Será fundamental determinar se tudo isso valeu a pena. Que medida será utilizada para decidir se a exigência foi cumprida? Vocês não conheciam a resposta e, por isso, voltaram a repetir essa pergunta. Havia claramente uma falha nessa quinta ilusão. Isso deveria ter revelado o quanto era falsa a noção de exigência. Mas os seres humanos sabiam, num nível muito profundo, que não podiam abrir mão da ilusão, sob pena de perderem algo essencial. Uma vez mais, eles estavam certos. Mas uma vez mais, cometeram um erro. Em vez de ver a ilusão como ilusão e de usá-la para o fim a que se destinava, acharam que tinha de corrigir a falha. Foi, portanto, para corrigir a falha da quinta ilusão que a sexta ilusão foi criada.